Okay, my friends. I'm changing your sign before I'm my jam, okay. I'm changing your sign before I met you. Drink too much and I snitch you, but I'm okay. Det kommer så sustigt vid det här terminal. Bara i guys. Jag är i princip och kärsta med gamla allting. Jag kan YouTube. Acho que está tudo bem. Tinha aqui do YouTube. Espera uma musiquita. Para lá. Acho que está tudo bem. Tinha aqui do YouTube. Espera uma musiquita. Para lá. Acho que está tudo bem. Tinha aqui do YouTube. Espera uma musiquita. Para lá. Acho que está tudo bem. Ok, acho que já está tudo direitinho. Ok, acho que já está tudo direitinho. Esquece de fazer. Oi? Deixa eu ver se está tudo direito aqui no stream. Em princípio está tudo bem. Maltinha, já sabem, deixar o likezinho aí. Se inscrever no canal. Olha o Márcio! Está tudo, Márcio. Boas aí para a grande formiga. Né? Se quiseres vir jogar, já sabes. E tenho que pôr o telemóvel a carregar. Já vem. Ok, está-se bem. Depois, quando puderes, se quiseres vir, já sabes, Discord. Oh, Márcio, diz-me um sítio rápido para eu ir. Escolhe, que eu vou. Tinha que ser rápido. Olha, se demais muito. Ela está-se bem, bora. Vou limpar aquilo tudo. Pampa azul, nossa.
Ok, só preciso agora do mesmo 4 de uma capa. Tá ligado, já chegou. Não tá. Já, tá aqui, gajo, em cima. Quais são os mísseis que faltam? Ainda falta totes. Ainda só fiz o mapa do tesouro do. Peraí. Ok. Falta-me um golo. Matar nas minas. Falta-me tudo praticamente, menos o tesouro do parque agradável. Ok, calma aí. Ok. Deixa-me um bocadinho mais alta a música. São 100 kits. Tá bom assim. Chame aqui. Não, já. Já marcaste aonde? Olha, só me falta nas bobinas. Marquei neste, aqui e aqui. Tem tipo duas chanitas. E eu marquei. Está muito alto então. Ok. Ui, nem queria. Ok, fica assim agora. Agora vamos aí para a fight. Ai, está ali. Não. Tenho que ir buscar muito fácil. Rápido. Ui. Ok, nice, consegui. Então, fica. Vamos para o telhado, assim muito fácil. Só as balas. E tu já começaste as missões, ou Márcio? Ou ainda estás de castigo? Ah, gajo. Ah. Passa aqui, por favor, isso. Ei, meu, não acredito. Repara. Juro, se passas aqui outra vez. Ah, está ali o gajo. Para quieto. Meu, não me acredito. Ficou 30 ou 20. Fogo. Como é que o primeiro não foi? É, da sério, mas estava esquecendo a bomba, mas pronto. Só falta de bobinas. Yeah, é como eu. Não sei se estás a falar se falta a ti. Yeah. Olha, está aqui as missões. Vamos a ver. Pronto, chau. Também só comecei hoje tarde. Eu tinha feito aqui as das pedras. Só que Fortnite foi abaixo e de desconect. Estou mordinha para ter a skin. Não, só me falta esta semana. Vou fazer isso tudo agora. Olha, agora se calhar vou fazer tipo esta aqui. Minas matreiras. De certeza vai muita gente para lá. Só me falta uma. Ok. Viciado mesmo. Tu tens o computador e ainda estás de castigo. Tenho que ter as barras pretas, que isso fica mesmo feio. Já tenho. Teu pai é fixe.
Olha o que é que eu comprei, Márcio. Este machadão. Meu preferido. E eu que... É que eu vou embora às 16. É, ainda falta 40 minutos. Para as 16. Tchau. É fixe. É o meu preferido. Pedi reembolso da Dame do Cosita, da dança. E comprei logo. Agora tenho os 950 e vou ficar com 1500 V-Bucks. Se chegar ao Omega, claro. Estava a pensar em comprar um PC e fui start, mas... Não sei. Mano, estar a meter dinheiro agora não, já não compensa. Agora é só juntar. Ok, está aqui os gajos. É bom para fazer as missões. Ui, um mauzinho. Pica. O gajo está aqui em baixo. Ai, deu-me logo a... Fogo. Também calha-me logo uma capa num baú. E sim, se atenta por cima. Estás a brincar, meu. Deixa eu ver se eu estou a vir. É fixe que eu viesse. Deixa-me entrar no Discord, pode ser que ele esteja lá. Deixa eu ver. Ah, ele já está com eles. É. Yeah. O que é que é isso? Qual é o mundo? Ah, é uma coisa. Vão sair 4 skins. Estás a falar do quê? 4 skins? Não sei o que é que estás a falar, por acaso. É o One. No Fortnite. Ah, novas, ok, já percebi. Ah, ok. Yeah. Olha, já viste a nova cena, tipo World Cup agora? Vais poder jogar... Como é que é te explicar? Tipo, com os teus amigos ou solos. Online, isso tipo, se jogares bem e fores bom. Depois tipo, podes... Podes competir tipo online, não sei explicar. Eu vi isso no YouTube, vais tipo ao YouTube e metes Fortnite. Vês lá um gajo a falar. Se quiseres depois aqui um bocado quando acabaste de jogar, meto a vida a dar. Vais comprar de futebol. Ah, yeah, isso vou. E depois vou meter Portugal. Tipo, tem que ser isso. Ora, no aquecimento só sem scars. No jogo está quieta. Vai ser para 1500 V-Bucks de futebol. De certeza. Olha, vou aqui marcar o golinho. Se conseguir, claro, não é? Olha, só a gente que vai sair. Oh. Ai. Eita porra, tilta daqui. Tilta. Esquece, já nem vou falar. Mas ali para as casas. Não és o Rafa. Não sou o Rafa, what the fuck. Gostou do meu caldo, Márcio? Aposto que nem és o Márcio. Por causa das caras. Ah, ok, já percebi. Ah, oh, Rafa, esquece. Cegais, meu. Apanha-te cada borra. É só os caras. Prontos. Para quieto, meu.
Está aqui o gajo. Oh! Antes! Oi! Estava a dar uma tanga, o gajo ainda me acertou. Ok, deixa-me ajeitar isto. Assim. Isto sai. Uma shotgun é que era, só isso que eu queria. Ok, está ali uma sniper. Ui! Tirar isto. Ok, vai sim, está fixe. Reload. Ok. Ei! As bobinas é para ali. Olha, vou sniper um e vai ser para ti, ó Márcio. Vais ver. Campo de futebol está ali atrás. Atrás, acho eu, tipo, está tipo uns baloiços e tu tens que mandar a bola para dentro, para o meio dos baloiços, como se fosse tipo uma baliza. Não sei explicar. Aí eu vou lá. Só loot. People agradece. Mais qualquer coisa assim. Ok. Shield. Bem. Deixa eu só ver se está clear. Aposto que os gajos tipo suicidaram-se os dois. Um matou o outro. Oh bela tchau! Eu sei, eu já fiz. Ah, foi essa que tu fizeste. Ah, ok. Falta de cola então. Deixa-me dar reload nisto tudo. Ok. O que é aquilo? Arroz? Oh, mais bem. Protondela. O penta-chau. Ai ai. Mete a cabecinha. Ah, bem jogado. Ah, não faz isso. Ah. Eu quero a minha procura. Como é que está a porta disto? Prontos, estás a abrir. Ai. Não, nada disso. Não! Ai meu Deus, borrado, meu. É, eu sei. Está fixe. Vou comprar isto. Até é fixe. Se calhar vou comprar aquele. Não sei. Deixa eu ver se está aqui tudo. Yeah. Ui, ok, já parou, agora siga. Deixa eu ver se vai para outra vez. Não, mas eu vou para lá. Juro-te, tenho que marcar o golo e apanhar baús, senão azitota. Bela. Chora vieira. Penta chau, penta chau, penta chau, chau, chau. Esta noite com tão tão bela. Bum,
ter isto ao princípio. Tenho de bazar. Tchau, Zé Márcio. Fica bem. Ei, não vou chegar lá a tempo, queres ver? Ei, não vou chegar lá a ti. Só people. Não acredito, eu não tenho uma arma. O que é que eu vou fazer? Deixa-me ir apanhar. Não, please! Não! Não foques em mim! Fogo, meu! Os dois a focar em mim, a sério! Ai, meu... Porquê que eu tenho sempre esta coisa? Eu estou para alternar. Onde vai ficar esta? Que eu até curto. Ui? Ok, esta é a... Quero estar a dar isto. Não, eu vou pôr coisa dele. Ah, chega lá. Ai meu, quero tanto ter esta já feita, meu. Campo de futebol e os baús. Quantos são? E 7. Tantos. Vamos ver. A cena que eu atualizei até amanhã. Isto continua a ter scope. Ok, deixa-me fazer isso rápido. Assim, muito fast. De momentos será dentro de momentos. Miniatura atualizada. Ok. Ok, já está. Ok. Neste jogo posso fazer a missão das minhas. Yeah. Ok. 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 O que é que eu estava a dizer? Não, já não sei. RIP missão. Opa, primeiro tenho que ganhar uma armita, né? E pronto. Oh, lulu. Não me abacana. Anda cá, chefe. Ok. Ok. Está aqui um. Em cima. Bora. Oh, vai tudo à frente.
Ah, não! Oh, vai tudo à frente! Ei, ainda tirei 67. Ficou 33, estás a brincar, meu. Ó, oh, 34, prontos. Não interessa, eu já fiz a missão. Mais uma feita, bora. Esta era difícil, se não me engano. Por isso, 10, né? Exatamente. Olha, mais 5, vou conseguir agora o coiso. Tchau, já ajudá-me, menino. Coisa tão linda. Vestuário. Estava a usar este todo... Ui, estava a usar este todo rançoso. Já está, que lindo. O que é isto? Eu quero todo. Ah, está, ok. Nice. O que é que eu ia fazer agora? Vestuário? O que é que eu tenho? Manda-se a nova? Ah, é a beijoca. Beijoca. Ok. Mas deixa-me mudar mais a isto, que eu não quero nada disto. Vamos para qual? Vamos para esta. Que eu curto também. Ui. Ok, bora lá. Bora! Está quase no fogo. O que é que eu queria ver? Ah, era aqui. Ok. Vamos fazer o quê? Vamos para a CD Bota apanhar os pula-pula. Nem que morra, não interessa a menos. Vamos ir direto, não fazemos ideia do que aconteceu, mas um programador disse que tem algo errado. Quer tentar novamente? Ah, bora, siga. Estou muito coisa para comprar este. Mas, não sei. Não. Deixa eu ver se já estou usando aqui a coisa. Ah, já estou usando menos isso. Ok, let's go, my friend. Vamos para onde? Ei, quer dizer, está no spot. Mas já me deixa para lá. Vamos fazer deixar aquela para o último. Está difícil. Aquelas duas missões para o último. Vamos primeiro para aqui, apanhar os pula-pula. São 20. Quer dizer, não sei se já apanhei mais, mas é. Maltinha, deixa o like sim. E subscrever o canal. Nós chegámos aos 200 subscritos muito rápido. Ui, tenho que soltar. Let's go, my friend, let's go. Com certeza vem muita gente para aqui também para apanhar os pula-pula. Só espero que tenha muito show. Que lindo! Esta coisa aqui. Para isto. Esquece. Não, não. Alta cena o conjunto. Que é muito fixe. Oh, só coisas pula-pula. Por favor, que ninguém venha para aqui apanhar. Ei. Não, deixa-me acertar, por favor. Não, deixa-me só acertar. Não, não. Ai, olha aí. É das costas. Ah, ok, não interessa. Vais participar no torneio de Canadá pelo sub 17. Tudo bem? Vais? Não, não é pelo sub 17, é pelo sub 15.
B19. Ah, é o Bruno, ok. Acho, é, não é? Acho que sim. Tá tudo, Bruno. Acho que és o Bruno, se fores dizer. É pelo Sub-15. Tenho um jogo amanhã, de noite. Sabe? Estou a ver o jogo da Rússia. Ok. Yeah, ok. Daqui um bocado digo-te as equipas, se quiseres. Deixa-me só acabar este jogo. Eu posso dizer muito rápido as equipas. Deixa aí o like, ó. Ganda vez. Oh, olha o Teixeirinho. Eu tenho amanhã contra o caninho dele. Às 7h30. Não sei se é isto. É o Águias de Gaia? Não, o meu jogo é às 10 menos 5, se não me engano. Então, Teixeirinho, está tudo. Não, acho que não é contra ti, ó, Bruno. Eu acho que é o Gaia que nós temos, não é o Águias de Gaia, não sei. Teixeirinho, se quiseres jogar, já sabes. Já saíram as novas missões, já viste? Claro que já viste, és um viciado agora. Já te digo, Bruno, peraí. Vamos fazer o que agora? Vamos aqui outra vez. Apanhar os pula-pula. Ei, já devia ter saltado. Caga nisso. Depois vê-se amanhã. Yeah. Mas já sabes, já é desconto. Vamos apanhar isto para fazer a missão. Só faltam 10. Let's go. 10, chega. Mais uma missãozinha feita. Agora é rezar para que o Fortnite não vá abaixo. Senão... não me chato de jogar. Ano 4, pronto, estamos bem. Podia ser verde, né? Mas. Ok, então, aqui vais. Tenho música muito alta para mim. Quase que nem consigo abrir o jogo. Ok, já está bem. O gajo está para aqui. Oi? Está aqui, acho. E sem balas. Vejo passarinho, meu. Dei-lhe logo um head. 50 de HP, meu borrado. Nice stream, já fiz mais uma missão. Assalto? Ah, bom, não sei. Hunter J. Tom J. Peraí. What? Olha esta nova. Olha esta. Ih, que feia. What the fuck? Peraí, deixa-me saber quem vai chegar. Que em princípio.
Deixa eu ver se ela entra de cara. Ei, que feia, meu. Juro, não estava nada à espera. A sério, que isto é esta porcaria. Que aí, porque... Já estás. Não estás, não. Ah, é. Sem carbutez. Oh. Também caga nisso. Maltinha, está aí o Discord. Quem quiser entrar e vir jogar comigo, clica nesse link e entra na sala do convívio. Que eu depois movo. Vamos jogar. Olha, bom. Tentar a minha sorte. Pode ser que consiga. Só queria menos marcar o gol, que era para ter mais uma missãozinha feita. Mas não sei, não. Ok. Tenho que saltar logo. Supostamente está aqui nesta parte de trás. A baliza, entre aspas. Yeah, tá aqui o balanço, yeah. Tá aqui, supostamente ali uma bola, só tenho que marcar. Deixa eu ver. Não, não é aquele. E agora? Ih, nem arma tenho. Tá bonito. Vai-te embora, rápido. Machado. Ei, não, meu, a sério. Já sabe, isso não. Não, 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 não. Costas é que não. Como é que ele está? Não interessa. Deixa-me editar isto muito fácil. Como é que vais fazer isto? Está aqui, gajo. Porquê que estragaste-me isto? Estava tão bem. Ok, quantas quilos? 4 quilos, nada mal. Preciso de uma pessoa limpar isto. Ok, vou mostrar isto aqui. Vou mostrar isto aqui. Foi pena. É... Ui, até foi calma, sacar isto. Quero ver se foi. Deixa-me só dar reload, isto tudo. Reload. Reload. Let's go. Precisa de balas shot. Não, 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 nada disso. Deixa-me levar isto. Preciso de balas shot. Isso vem-me uma pump. Vim jogar.
Eu estou, é muito à vista. Está ali o valor isso. Diz-me o que é que é. É, ok. Calma. Por favor. Esteja aqui ninguém. Rápido, rápido, rápido. É só marcar gol, qualquer um. Vai naquilo. Ei, não. Fogo. Pronto, está bom. Ah, boa. Ai, meu Deus. Pagarinho. Baliza aberta. Oh, pronto. Já está. Já fiz a missão, mas... Deixa eu ver agora se tem aqui mais baús. Ok, está ali um gajo. Tentar. Ok. Só para avisar. Se vem alguém por trás é que eu... O gajo está tipo... Onde é que eu tiro? Será que eu já fui morto? Só quero matá-lo tudo, tipo, vamos de AK. Rifle. Ah, ok, da AK. Não, foi jogar, vim jogar 24, bem bom. Fiz mais uma missãozinha, ok. Será que consigo mais alguma coisa? Ok, consigo, nice. Categoria 80. Siga rumo Omega. É que eu consegui agora. Ixi, que porcaria. Cada coisa. Não, fica feio, não gosto. Loja dita. Não, loja dita, não vai. Aqui. Ok. Esta dança aqui está muito fixe, muito fixe. Muito fixe, ok. Desafios agora. Ok. Já ganhei 5k, já. Quanto nível? Estou quase. Desafios. Ok, vamos fazer o que agora? Picareta, ok, gajo. Picareta, Zita. Vamos ver a picareta. Não sei o problema, mas. Picareta, a capa. E baús. Prontos. Depois tem aquela skin toda. Toda, como a caralho. Olha, vou para lá, olha. Se é que tenho a sorte de abrir algum baú. Vamos ver se consigo abrir algum baú. Aí 10 likes, brigadão, malta. Será que isto aqui também conta? É, conta, conta, de certeza conta. Quer dizer, não sei, não sei. E é, acho que sim. Experimenta. What? Não conta. Que chongo. Isto é tipo pertinho de bobinas. Ok, está aqui um gajo. Ok. Como é que aquilo não foi? É, expliquem só. Meu Deus. Ok, está tudo fixe.
fogo. Vamos lá. Juro, deixa eu ver se o sorrisinho vem. Este gajo. Panisga de caralho. Que horas são? 4 horas? Ah, daqui um bocado acaba. Deixa eu ver se dá para abrir baús agora. Rockstar. Jesus, tinha de outra aqui. 2.0. Ok, em princípio está meu. Em princípio, né? Às vezes não está aqui. Filha da mãe. Como é que é possível? Chego lá primeiro que eu clico. Oh meu. Ai! Este jogo está-me. Está tudo. Este martelo é muito bonito. A parte de trás, esta aqui, esquece. Tanta gente.
Eu vou conseguir chegar até. Agora tem aqui baú. Eita, baú. Não interessa, olha. Quanto dano é que eu pus? 80, pronto. Maravilha. Olha, bobinas é fixe para fazer missões. Não dá uma, dá outra. Loot todos os lados, isto. Não é estranho. Não, admito que fiquei um pouco desiludido, não pensava que ia ser mais bonita a skin. A de filme massa. Pá, não gosto lá muito, ao menos olha a lendária supostamente. É isto, tudo para ir para bobinas, de certeza. Oh, tudo para bobinas. Está muito fixe este lugar. Esquece isso. Vou seguir o baú, como sempre. Olha, este gajo nem chegou lá aqui. Baú aqui. Oh! Oh, olha, muito feijão. Boa! Excelente baú. Muito bom. Okay. Oh my god. Olha o Ruizinho. Oh Ruizinho, estás aí? Não estás? Chazão. Oh Rui. Oh Rui. Olha. Espera aí, oh Ruben, o João já vem aí. Ok. Olha, estou em stream. Manda boas. Estás? Boas, pessoal. Espera aí, deixa eu ver. Deixa-me ir ao teu canal então. Estavam 5 pessoas ainda há bocado. Não sei quantas é que estão agora. Já tenho 13 likes. Bem bom. É verdade, como é que tu te chamas? Que eu já nem sei. Ruben Oliveira 12. Ai ai, acabei de vir à furada. Sério? Também já tens a skin nova. Olha, a skin. Live stream Fortnite, siga a fazer as minhas missões. Subscreve o canal. Já estou eu aqui. Não. Só apareceu agora, deu, acabei de virar a furada. A sério, eu, meu. Sabes que tem delay. Tem delay. Já, eu sei que tem delay, não me digas. Ah não, sim, João. Depois quando João vier, vamos. Mete-te ready. Espera aí, ele está a chegar. Deixa-me convidá-lo. Já viste a skin que deram para a PS4? Já, é essa. Tens plus, né? Espera aí, eu vou dizer ao João.
A skin do filmaço é mesmo feia. Já viste? 34. O João a dizer-me que teve agora o melhor tiro. 234 de 239. Nice. O quê? Qual? A Blockbuster? Ainda não. Então, ele não vem. Ele diz que já vem aí. Espera aí, eu vou mandar uma coisa. Ô João. Era estar na conversação de jogo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ele disse que foi vinho. Ok. Vê lá, ainda há pouco, olha, ganhei uma do de sniper só. É fácil até. Olha o Falcão na live. Tão Falcãozinho. Novo reforço do Caridelo. Ah, pois, meu bem. Olha, Falcão na live stream agora. Ganda Falcão. Manda-lhe um boas. Ele, ganda Ruben. Ele foi operado aos tomates, não sabias? É sério? Já. Yeah. Quando se tem deficiência naquele sítio é um bocado... Tenho um presente para ti. Espera aí que eu já venho. Sem medo, é sem medo! É sem medo! Olha, olha, olha o que é que o Rui sabe fazer bem. Espera aí, calma, calma. Oh, aqui, oh, está a chupar o gajo. Chupa, chupa. Oh! É sem medo! Sem medo! É sem medo! A ver o que é que eu estava a fazer na live. Já, yeah, estavas a fazer o Eagle, boy. E tu ali. Hoje não há apoio. Ok, eu queria ir para ali, mas agora... Que se lixe. Não tínhamos! É lá, campeão! Hoje havia apoio, por acaso? Não, é só sexta. Então para que estava o Santiago na escola? Ei, esquece. Vamos, chega! Era para aterrar o anel. Tita! O que é que o Santiago estava a fazer na escola? Meu? Porque essas barras pretas... Ah, já, é o problema do OBS no início. Eu desinstalei, voltei a instalar. E eu depois vou tirar. Não te preocupes. Em princípio, quando acabar o stream, depois eu vou resolver esse problema. Não te preocupes, é Falcão. Vais aterrar aonde? Aqui neste prédio. Eu acho que é mesmo para o relógio. Aí eu nem sei se vou chegar lá. Vamos, pô. Olha, chega o relógio. Eu vou ter que ir a pé. Olha, já tenho sniper e tudo. Espera aí, deixa ver se aqui o Ruizinho já faz alguma kill com menos. Estás-me a ouvir, mano? Tô. E aí, mano, estás com a vida baixa? Já. Aí, já estou aí. Já matei o gajo. Ajuda, Rui. Espera aí. Ei, agora é que tu te disseste está bravo. É. Espera aí, vou matar aqui um. Matei um. Headshot. Mas o gajo morreu. Não morreu. Está mesmo a sorinho o gajo. Sniper, sniper. Espera aí. Esquerda em cima. Já está. A gente já alivia. Preciso ter um bom ouvido. Parará, pam pam pam.
Uma hora de live, espetáculo. Ei, exagerei não. Espera aí, vou precisar disto. Ai mano, estar em direto custa tanto, acredita. De quê? Olha, nem sei onde é que andam os gajos, nem nada disso. Oh, oh Falcão, ainda estás aí? Tenho uma pergunta. Fogo meu. Parará, pam, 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 pam. Ora, João. Compensação de jogo na cena do grupo. Quê? Mete dar prioridade à compensação de jogo. Como é que eu faço isso? Está aqui a squad perfeita. Como é que se faz isso? Espera aí, deixa-me sair do grupo, é isso. Pronto, já está, estamos aqui todos juntos. Olá. Olá. Ó João, sabes que ele está em direto, ele está a ver tudo. Olha Falcão, porquê que essas barras pretas? Já, eu já lhe tinha dito, ele já mandou isso a pacotes. Já, mas estou a ver agora, Gandarru, Cimeiro. Quem é este de 19? É o Bruno. Eu não tenho mais ninguém, tu. Já. Ele está em direto aonde? YouTube. Eu estou a ver aqui tudo. Mete-se pronto. Já está a começar a aparecer agora. Ah, daqui. Esta win que vamos ter agora, vou dedicá-la ao nosso grande amigo Roberto. Andas a pôr música, Ruben? Está sempre de fundo. Que é? Mas é mesmo da live ou tipo tu tens o Spotify? Não é Spotify, é YouTube. Eu meto uma mix e meto a música baixinha e fica aqui com a música de fundo. Eu não conheço nada disso, nunca faço isso. Fica fixe até. Yeah, é brutal para estás tipo entretido a ver as lives. João, sai de cima, sai atrás de mim. Ó João, vai levar um tiro na paída. Pá! Com o revólver. Pim! Já está a subir bem mal, ó João. Eu sei, ele fora. Então, vamos aterrar aonde? Na Junjunchão? Ah, que é isso? Junjunchão. É aqui o Junction. Ah, já sei. Eu. Olha, eu e o João aterramos na prisão e eu ganhei o jogo. Pois foi. Então, alguém que escolha o sítio. Finalmente. Vamos para salto. Salta. Já tenho o glider do coisa. Que modo é? Que modo é? É squad. Então estamos contra 4. Sabes lá. Olha, eu ganhava quase com o João, uma de squad, só nós dois. Olha, já tenho aqui tactical. Vocês jogam com tactical, é que eu prefiro pump. Se eu encontrar pump, já tenho aqui a tua arma favorita. Qual é? Eu tenho a capa, queres, Ruben? Não gosto. Já, pode ser, pode ser. Ó João, tenho a tua arma favorita, a tactical azul e a tactical verde. Ih, também tenho tactical azul, a minha favorita também. Olha, tenho aqui bons. Ó
Oh João, tens aqui uma M4 se precisares. Eu vou ter contigo. Vou dropar a Tactical verde. Vou ficar para azul. Ei, estás aqui em baixo. Já. Yeah. Já foste? Rui, anda cá, tá? Dá-me a M4. Ah, cá para os Jonas. Ei. Ei, Camilo. Rui, agora... A Tactical está lá em baixo, a verde. Ah, foi eu que apanhei. Olha, eu vou avançar. Eu tomo. Não vou ficar aqui. O gajo tem que estar sempre em movimento. Olha aqui. Alguém a ver a live? Slurp. Calma que eu já te digo. Estão três pessoas. Não faço a mínima atenção. Se calhar o Falcão. Olha, outra slurp. Peço, peço. Pega aí, ó Jonas, uma slurpzita. Queres granadas ou coisa? Não, eu não uso granadas. Tem aqui uma shot, mas não é assim, sniper. É pump? Não. Olha, vou tomar um shield. Tá. Espera, João. Oi? João, não vai partir o baú. Eu não estou a partir o baú, Zé. Cá estás, Zé. Cá estás. Olha ali o baú. Não está a brincar. O baú está aqui. Olha, cheque Zé. Ai, ai, ó, Murcão. E o que é que está aqui em cima à minha beira? Murcão. Não, baú. Murcão, isto. Ei, Murcão, isto. Está aqui uma scope de alguém quer. Não é baú, pois não? E um baú com pedaços. Toma isto, Rui, toma. Espera aí, já vou. Toma, cheque. Isto vai ser o último jogo, depois vou lá encher. Ruben. Diz. Oh João, devias era tu tomar o chug. Então daí. Já. Toma tu por tipo, eu já tenho as minhas minis, eu fico com as minis. Oh, sério, não queria fazer isto. Olha, eu acho que já estou a ver uma secar dentro da casa. É minha. É minha. Não é minha. Ei, não vai ser assim, Rui. Vou, esse cara estava. Olha, ao vazio, olha, o medikit, estás a gozar? Oh João, vamos quicar o Rui. Vamos, Rui, quicado. Ou dás a secar ou. Esquece. Kika, e os teus jogadores é que sabem, eu acho que quicar primeiro. Achar não é roubado. Dá. Sabes lá jogar de secar, moço? Ah, isso sabes tu jogar. Olha, pump! Não dês ao Rui! Eu já tenho pump. Quer shotgun? Esquece, já tenho pump também. Tens aqui shotgun? Quer shotgun verde, João? Qual é? Verde. Oh, nabo! Já tenho pump. Há três tipos de shotgun, caso não saibas. Não, uma é heavy, uma é pump e a outra é shotgun. Não, tens a tática, tens a pump e tens a heavy. Não, nós é shotgun, pump e heavy. Olha, está aqui uma azul. Eu e o Rui já encontramos três lamas hoje. Sério? Olha, e não é mentira. Ele encontrou uma. Olha, está aqui um drop, está aqui um drop à minha beirinha. Ei, vais deixar o drop ao menos. Já encontrou, já o abri. Oh, pronto, já. Vou abri-lo, mas deixa ver o que é que tem. Quem quiser aqui uma auto novo. Está cá. Tem mesmo auto novo. Quem é que leva o shield? Eu levo os minis, eu tenho bandage. Olha, Ruben, tens aqui o Medi Shield para ti. Dá-me os minis. Já tens. Eu levo eu as minis então. Eu levo as bandagens então. É isso. Oh João, tens minis, eu tenho, já cá. Tenho o Medi Kit e tenho 15 bandagens. Slurp. Olha, está aqui uma casa à beira, volta a procurar. Já foi, acho que. Ou não foi. 17 gajos. Pum. Estamos muito à vista. Eu quero lá saber, estar à vista. Ui, a roubar-me. Ei. Alguém que leva o shield. Está aqui uma shotgun azul outra vez. Sobre a tática, meu irmão. Não, eu digo shotgun, tens de ter hipótese. Tenho que me habituar, não, isso é mesmo a nuve. Não é a nuve, nós é shotgun, pump e heavy. Afinal, o meu jogo é às 9h30. Dá-me a heavy, Ó Bruno, o meu também é às 9h30.
10 menos 5, qualquer coisa assim. Falar nisso, até tenho que saber as horas para estar lá, que nem sei. Se calhar tem mesmo contra então, ti. Não disseste que tinhas aí uma Heavy? Se calhar tem mesmo contra ti. Tenho certeza. Ui! Ah, este vai passar cara abaixo. É, não vou cair! Perdeu um bocado. Trolei. O teu torneio é no. No Canidelo? Ou é mesmo aí no Águias de Gaia? É, mano, estás a assistir a live stream, é tão bom. Estás a ver e a jogar? Ya, yeah, está aqui o PC, está na live stream. Olha, está aqui uma Launchpad. Ya, yeah, deve ser, ok. Já tenho. Olha, lança rockets, quem puder levar. É que eu já levo sniper. Tens aí um lança rockets? Tenho. Se não, não estava a dizer. Vou buscá-lo. Vou trocar tá pela, aqui gajos. Ah, não, este. Deixa-me dropar os rockets. Espera aí, deixa acabar o efeito, porque é difícil de entrar no mundo. Pronto. Canidela, ok, é o Summer Cup, qualquer coisa assim, Canidela Summer Cup. Eu prefiro muito mais o lança-mísseis. Oh, isso até eu, mas... Olha, está aqui gajo, agora não estou a brincar. Isto não é Natal. Está aqui gajo. Ajuda! Fogo, onde é que está? Oh, João! Eles estão a tu... Olha, eles passaram por ti, é sério que tu não viste? Vem, mais um. Falta mais um. Ó, João, anda lá. Onde é que ele está ali? Em cima, não tens fones. Ei, ó, João. Este João é muito mau, meu. Ah, mãe. Deus me livre, mano. Ó, João, fogo. E tu também me deste calo? Onde é que ele estava? Oh puto, eu disse, estou à minha beira do Ruben. E eu dei noca a um. Meu, eles passaram por cima de ti, tu nem ouves. Quer dizer, se quase ao 50-50? Olha, eu vou lanchar. Hã? Vou lanchar, já bem, até já. Altinho, vou deixar aqui uma musiquita. Não vai começar, ainda não. É rápido. Fiquem aí. Voltem mais daqui um bocado se quiserem, quando faz. Deixa-me só por aqui isto para avisar. Ok. Altinha. Volto já. Até já.
the song is a message for help on behalf of anybody finding themselves. I wrote this letter to numb the pain, cause every day I wake up I'm feeling the same. I got issues just like you got issues. I've been hurt, I've seen the scar tissue. If I showed you, would you run away? Do I gotta hide them for you to wanna stay? Wild one, let me fresh out the cage. Showtime, baby, fresh off the stage. Bad little mama, fresh off the page. Fall like you love, but you know that you hate. She shoot me up, shoot me in, shoot me off. Ha la la la. Ha la la la. Just
Como é que é, maldinho, agora?
Ai, dou de volta. Olha, estes gajos ainda vão ganhar, não acredito. Pô. É sério. Tchau, Penta. Tchau, tchau, tchau. Ah, estou a brincar. Acaba também. Tanto tempo. Ah, não dá skin. Tá bom. E tiver a live. Podes escolher uma skin para usar. E tiver a ver a live. Olha, o JR Game pôs. Técnica, ok. Let's go. Vamos, meu. Isto pode ficar tudo bem. Só esta. Deve assim aqui. Olha, vai, esta também. Antes, está feito. Estou só à espera que estes gajos... acabem o jogo, né? Esta música é muito fixe, curto total. Está um viciado agora, não? Ainda nada disto, tá fuck. Sou um espectador do mundo, no qual cava um buraco mais fundo. E entretanto, pensamento desatento, ando eu ao meu redor. O teu cheiro já o sei de cor. Preciso de me conhecer melhor. Yeah. Preciso de... olha, ainda vou ganhar, não me acredito. Fogo.
Sinto tanto, mas ao mesmo tempo sinto tão pouco. Se os meus pensamentos falassem, eu já estava rouco. Sinto-me inseguro, perdido no meio do nada. Vejo todos com castelos, eu numa casa trancada. O que é que se passa? Estou só a existir, a ver a carruagem passar e o tempo a fugir. O destino me está a querer ensinar. Eu só sei, só sei. Sou um espectador do mundo. Não arranca mais, acaba o jogo, a sério. Mas a brincar. Já o sei de cor. Preciso de me conhecer melhor. Melhor, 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 melhor. Em toda a minha vida sempre foi um fracasso. Escasso o tempo que passa a olhar para o meu sucesso. Espero que esta seja a flor que nunca murcha e não em excesso. Eu peço que a minha autoestima surja. Nunca vou poder amar ninguém sem nunca amar a mim. Para mim, é complicado, sim, eu sei. Eu sei, mas é só porque eu cresci assim. Sou um espectador do mundo no qual cava um buraco mais fundo. E entretanto, pensamento desatento. Olha, vamos ter com o Ruben, vamos ter com o Ruben. Ganharam! Aqui, era o que eu estava. Não, fiquei agora em terceiro. Ah, boa! O gajo veio com C4, mano, para nos deixar. Ok, let's go. Yeah! Sou um espectador do mundo no qual cava um buraco mais fundo. Entretanto, pensamento desatento, ando eu ao meu redor, redor. O teu cheiro já o sei de cor. Streamlabs. Tem que fazer aqui uma cena. Olha, o que é que aconteceu com a Fresh? Desupdated. Não sei. Peraí. Quando ia falar. Ok, boa. Pá, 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 pá. Deixa eu ver quantas pessoas estão a ver. 4 people. Estão 4 people a ver. É que a Siena diz lá updated e não dá música. Estás-me a ouvir? Estou. Ok. Não sei, sinceramente. Juro-te que não sei. Deixa-me ver aqui uma cena. Melhor arma de jogo, sabes qual é, Ruben? Test subscriber. Diz. Alerta. A melhor arma de jogo é submachine verde. Não, cinzenta, cinzenta. Submachine? Qual é a submachine? É supressa de cinzenta. Ei, eu, mano, estou com uma lag. Com uma neve. Ei, isso também está-me a acontecer. Está-te a ligar, Tótil? Ei, está ligado, Odo! Ei, o servidor está todo marado. Olha, vamos para aqui! Olha, saí da live stream. Sério? Já. Yeah. Quer para jogar sossegado? Dá muito! Ei, o servidor está todo marado. Achão, estou-te a vir bem mal. Não percebi, mano. A cena do Bismal ao João é mesmo por causa dos fones dele, estão uma voz. Vou aterrar nesta casa, é solução. Solução, meu irmão. Já tens o um novo glider ou Ruben? Ei, olha o caminhão. Zanda. Ah, ei, olha a internet. Ei, lá! Ei, também estava a acontecer! Ei, não dá para fazer nada! Não dá, não dá, não dá! Não dá, meu, esquece isso! Tudo que é, meu! Olha, menos deu para causar ali um bocado de dano, meu gajo! Ai, Rui! Parte isso, parte-lhe isso, ele assim não sobe. Machado, machado. Puxa a porta. Machado! Demora. Pode, João, pode, João. Dá-me um rabinho, dá-me um rabinho. Tá! Ai, que rabo gostoso. Ok, já tenho a capa, não preciso disto, disto. Se caí, levantei mais forte, eu sei com a sorte. Cantei no palco, cantei da fame, sou rei. Album dropei, me dá troquei, tô puto, ok. E obrigado à minha fama. Ei, o que é que se passou aqui? O gajo foi violado? Cada derrota é uma lesson.
obrigado à minha family por me dar essa blessa. Cada derrota é uma lesson. Oh Ruben, consegues ouvir? Bom, agora não consigo ouvir ninguém. Tá bonito. Param pam. Martini, um brinde ao verão. Bem, isto não foi como estava esperado. Ele disse que é difícil a dificultar, mas quando saio com mais cinco fica se a coçar. Ele sabe o que eu sinto e não tá me a ligar. Minha presença no recinto deve a bloquear. Mas hoje ele diz que não dá, mas deixa a cachaça acabar. Menino, te digo, tu tá bem perdido e ainda quer se achar. Mas hoje ele diz que não dá, mas deixa a cachaça acabar. Menino, te digo, tu tá bem perdido. E o pior que ele é safado, na por cima é carinhoso. Ele faz tão gostoso, ele faz tão gostoso. Por isso que ele não se casa, na minha casa é perigoso. Porque ele faz tão gostoso, ele faz tão gostoso. Ele sabe que eu sou Oi. Fiz um queijo atrás. Oh, e ele já morreu, o que esquece. O que é que achas que amanhã vem para a loja? Então, estamos à tua espera, rapaz. Eu estou quase a subir para o nível 26. Ei, para subir falta ainda 1000 pontos. Menino, te digo, tu tá bem perdido e ainda quer se achar. Mas hoje ele diz que não dá, mas deixa a cachaça acabar. Menino, te digo, tu tá bem perdido. E o pior que ele é safado, na por cima é carinhoso. Ele faz tão gostoso, ele faz tão gostoso. Por isso que ele não se casa, na minha casa é perigoso. O que é que eu estou na minha vida a fazer? Jesus, que grande ruído, por isso? Foi João. Só podia? Vê lá, até o microfone se queixa dele. No rabinho. Espera aí. Eu acho que tenho aqui qualquer coisa para lhe dar. Quatro pessoas a ver, bem bom. Eu era a quinta. Vamos todos tiltados, mas temos que ir todos juntos para a mesma. É, Ruben, ela faz tão gostoso, eu sei. Quem é, Carolina? Estás a ouvir a música? Não, mas sabes que eu conheço essa música, estás aí a fazer o ritmo. Eu? Nem estava a dizer nada. Não, mas estavas a fazer. Eu conheço todas as músicas, não filhote. Mas por acaso não era essa música? Não, ainda há pouco estavas a cantar. Era. Olha, já estou aqui no relógio. Qualquer coisa. Um gajo vai chegar lá primeiro. Vem, João! Vem, filhão! Para voltar aqui à árvorezinha e tal. Já foste? Yeah. Maluco. Sexta-feira. Dá-me o que é meu. Foi. Não. Foi. Menino foi. Olha, o João já perdeu vida, meu. Mas acho que é o João que é que é. Ih, estou a ouvir barulho aqui para o meu lado. Tchau, João. Quem é que já morreu?
Maluco, maluco, maluco. Pai, eu não devia estar a fazer isto. Ai. Olha, vou gastar um medic kit. Em vida, mas... também tenho medic kit. Eu não me acredito, vais gastar por isso. Ai, meu. Mano, estou aqui porrado, pô. Mas perder. Estou mesmo mal equipado. Pô. Deixa eu ver se tem aqui qualquer cena em cima. Eu acho que já vim aqui, não é? Mas... o que é isto? Olha só um pedaço. Está muito alto a música. Uou! Uou! Que esta merda! Eu não disse nada. Vou mandar a stream para a Ana Gomes. Eu não disse nada. A sério que o João deu desconect? Desconect! É, eu vou fazer a cama. Até já. Eu estou aqui com os fones, só que por isto tem alto-falante para tirar o microfone só. Ok. Está aqui um gajo. Ok. Nunca vi um gajo tão mal. Deixa-me tirar isto, deixa-me tirar isto. Isto também sai. Isto aqui. Deixa-me dar reload isto tudo. Tem que não cheat? Não. Chaminé, chaminé. Tá aqui, gajo. Show. Não. Pô, eu tenho que estar aqui, gajo. Olha, tem baú aqui e tudo. Acho eu. Não, olha aqui. Ora, menino. Ah. Tá aqui, gajo. Tá aqui, gajo. Não sei onde. Da equipa dele. Tenho que tapar aqui, ele ficou knock. Onde é que está? Gosto assim. Onde é que está a equipa dele agora? Oh. Ele ficou nobre. Ai! Ok, está aqui em cima. Ah, está
está nas costas abaixo. Se metesse a cabecinha, quero. Estou sujeito a levar um tiro, nem é bom. Agora tenho que... Oh! Ah! Agora sim. Tá aqui, gajo. Esqueci, não me di completamente a safe, rápido. Olha, muito bem jogado por acaso, não reparei. Não será? Não estava a assistir. Ora, vamos só sniper nós. Ok. Viste agora as minhas kills? Não, fui tratar de uma coisa. Ok. Para com a jubilation. Olha para a cara da gaja. Não diga. Ah, olha a boca. Parece a cara do André quando vê um presunto. Acho que não é só um presunto, acho que é qualquer tipo de comida. Estou em live há quase 2 horas. Não me digas, eu sei. Ei, desculpa. Eu estive a ver. Ai, que é. Estás em tua casa ou estás na casa do Tavo? Na minha. Vai lanchar tão cedo se costuma ser no Tavo? Não. Vou-te partir esta cena, já foi. Cai para o chão já! Eu queria levantar a Twitch Prime só mesmo para ter aquela dança da freestyle. Como é que vais? Pá, precisas ter conta da Amazon e conta Twitch. Só que depois precisas adicionar um cartão. Santiago conseguiu sacar a Twitch, só que ele fez tudo falso. Ok, já percebi. Já tens o novo guarda-chuva desta season? Tenho. Tens que ganhar, não é? Yeah, eu e o João ganhamos. É um graffiti. Graffiti, não é? Yeah. Ganhei logo no início, mal saiu, ganhei logo um. Este Ruben já dá muito. Por acaso já. Muito tempo. Eu se calhar jogar mais tempo que tu e não tenho as mesmas wings que tu. Quantas wings tens? Pá, nesta conta só tenho mesmo duas. Ah, boi! Tenho 15 aqui. Acerto. Tenho shield.
Tenho shield para ti. Não, eu estou bem, estou bem, estou bem, estou bem. Então posso beber? Bebe, bebe, bebe. Está aqui gajo. Eu acho que para mim também tem. E eu não tenho arma. É foda. Estão aqui. Oh! Não faz isso! Que não secou para o Ruizinho! Jesus! Mandei-te um no scope. Já tenho a termal. Umba! Vai ver a live, Rui. Agora não estou aqui para a live. O gajo depois. Não tinha nada. Não, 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 não. Ah, este Ruben joguei muito. Não compensa ver isto. Ai, está difícil. Olha o gajo a tentar fazer. Opa, mas estás a fazer 360 quem? Ok, estava a ver uma coisa para seguir. Consegui. Foi o shield. Sai daqui. Tem shield, tem shield, eu preciso de shield. Tenho, saiu mesmo agora. Então, apanha. Então! Eu já estou a ir. Ah. Eu tenho aqui o medic kit para o caso se der torto. O gajo a tentar me fazer 360. Oh, pois. Como é que eu vou organizar isto? Eu tenho que ter muito cuidado. Qualquer coisa já estou arrumado. Já estás arrumado? Então, basta um tirinho, já fui. É? Basta um tirinho. Vai. Depende. Ui! O que é que foi? Camelo. De embora, pega. Tens aqui bandages, se quiseres. Eu tenho aqui medkit, eu não preciso disso. Então eu vou levar as bandages. Tá bem, eu levo os meds. Anda cá, Rui. Oh, o que é que necessitas? Oh, aqui, aqui. Rápido. Achas que eu caio nessa? Bom, e é assim que tu fazes, para ganhares algum tijolo, e nós temos que ir por causa do circo. Olha, qualquer coisa me diz que alguém morreu aqui, eu vou ficar com o loot. Está suave então. Oh, fogo! Apanha estas balas, tens balas tipo para aquela arma do... Da auto novo não. Sniper tem 17. Anda, Ruben. Já nós podíamos ser o que quiséssemos ser. E é só que tu não queres. Só tenho uma trap. Ah. Não me acreditava, juro-te que não me acreditava. Ah, sim, cravou o problema. Não... Ei! Onde é que estás? O que aconteceu que foste desconectado? Oh! Consegues falar comigo ao menos? Consegues me ver? Ruben. Estou a ouvir.